Quando entrar na aula, lembrar, se possível, de colocar o telefone em modo mudo. Eu sei que muitos de nós, às vezes, está levando o filho, buscando o filho, está no carro ou está no meio da sala e acontecem muitas coisas, né? Então, para a gente não bagunçar aí a vibração do estudo mesmo, a gente tem que lembrar que pensamento é energia, que pensamento não precisa nem de espaço nem de tempo. Então, a hora que a gente se compromete a um estudo como esse, não importa se eu tô aqui, eu nem tô, importa onde, se eu tô onde eu tô, a dona Odete está na casa dela, a Letícia, o Miguel, enfim, cada um no seu canto, a gente forma uma rede vibracional, a gente tá ligado. Então, como a gente vai ver nesse livro, o nosso pensamento vai não só movimentar energia na gente, mas em tudo em torno da gente. E se a gente está aí dentro desse círculo de estudo, se a minha energia está conectada com o filho que está gritando ou com o problema que aconteceu durante o dia, isso vai atrapalhar a qualidade do estudo também. Não só para a pessoa, mas para o grupo todo. Lembrar de que aqui é um lugar fraterno. A gente está estudando, aprendendo todo mundo junto. Então, por favor, sem críticas, né? Eu acho que o grupo aqui é muito fraterno. 90% das pessoas que eu estou vendo aqui são pessoas que já vêm estudando junto, já conhece como é. Mas só para a gente lembrar disso, de respeitar o próximo, né? De mostrar a caridade e respeito. A comunicação, normalmente, a gente faz por WhatsApp. Quem tiver alguma dúvida, se tiver, por exemplo, Ana, eu li o capítulo, eu não consegui entender, eu tô com dúvida disso, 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 por favor, coloca no grupo do WhatsApp, porque a chance da sua dúvida ser a dúvida de outras pessoas é muito grande. E aí, a sua dúvida vai me ajudar, porque aí eu vou colocar, vou responder durante a aula, mas também vai deixar outras pessoas à vontade para fazerem comentários e perguntas também, tá bom? O Chico, a gente sabe que escreveu centenas de livros, cerca de 500. Então, foram mais de 4 décadas de dedicação, e o interessante é que ele tinha se comprometido para um número muito menor com o plano espiritual. E, de repente, o Emmanuel vai enrolando ele devagarinho, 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 e de 40 vira 50, e de 50 vira 100, e de 100 vira 200, e de 200 vira 300, enfim. Aí chegou nessa biblioteca para todos nós, para quem quiser conhecer um pouco mais, não só da doutrina espírita, do conteúdo, né, que tão profundo que ele traz através de diversos, que diversos espíritos trazem através dele, principalmente Emmanuel, né, os livros de Emmanuel são muito profundos. Mas também esse conjunto de livros que foi ditado por André Luiz, que é A Vida no Mundo Espiritual. Essa coleção é muito especial para a gente, por quê? Porque André Luiz, ele se transformou naquele repórter do plano espiritual. Uma pessoa super analítica, que tem uma capacidade de descrição e análise muito boa, muito sucinto, que nem o Emmanuel. Vem e conta para a gente tudo aquilo que ele está aprendendo. Então, ele passou por esse processo todo de transformação, de dispersamento consciencial, da saída dele da Terra como um suicida indireto, até chegar a um instrumento da misericórdia divina que pode transformar a vida de muitos de nós, né? É só a gente querer. Então, quando a gente olhar para esses livros, a gente entender que esses relatos que estão sendo dados são relatos com o intuito não de saciar a nossa curiosidade, mas sim para a gente entender o que espera a gente do outro lado, para que a gente coloque em perspectiva que a nossa vida não é esse acúmulo de 20, 30, 40, 50, 70 anos. Não é, aqui não é só para a gente viver, dormir, comer, fazer sexo, trabalhar. Não é isso. A vida aqui na Terra é uma escola, que a gente vai ter que aprender coisas, e muitas vezes nesse aprendizado a gente vai se machucar, vai sofrer.
Mas o objetivo disso é a gente conseguir progredir, porque a verdadeira vida está no plano espiritual, né? Muitos de vocês sabem, a gente acabou pulando a sequência, e a razão de eu ter feito isso é porque o Libertação é um livro muito pesado. Então, eu queria que o grupo tivesse um pouco mais pronto para conseguir encarar esse livro, porque eu sabia que ia doer, né? É um livro que mexe com a gente, porque nessas palavras que a gente lê, a gente toma consciência da nossa responsabilidade em relação aos nossos pensamentos, aos nossos compromissos aqui na Terra. A gente estuda em profundidade a obsessão, né? E ele conta um caso especial de profunda obsessão, muito mais que uma obsessão, já a gente está falando aí de uma subjugação, né? E num ponto que a pessoa está pronta para cometer um suicídio. Então, a razão de não ter, de eu ter pulado alguns dos livros anteriores, a gente fez, estou olhando aqui, a gente fez praticamente todos daqui, com exceção do Nos Domínios da Mediunidade, Evolução em Dois Mundos, Mecanismos da Mediunidade e Sexo e Destino. Nos Domínios da Mediunidade, ou melhor, Evolução em Dois Mundos, Mecanismos da Mediunidade, Nos Domínios da Mediunidade são livros muito complexos também. Então, por isso a gente está deixando mais para o final, livros de estudo mesmo. E o Sexo e Destino, eu acho que ele é ainda mais pesado do que o Libertação, porque tem um caso de estupro. Então, no livro Libertação, que é o livro 6, vocês devem ter reparado que em alguns dos livros, por exemplo, no E a Vida Continua, o André Luiz, ele não participa ativamente, né? A gente não vê ele ali integrado tão diretamente com o que está acontecendo. Nesse, ele vai estar. Ele vai estar participando do problema como parte da solução. Pela primeira vez, a gente está vendo ele sendo convidado de verdade para fazer isso, né? Ele dá um passo muito grande, que é esse passo dele ir até as zonas infernais para fazer parte dessa equipe de salvamento. Então, a gente vai ver esse relato profundo da vida no umbral. Como é que é? Muitos de nós viemos aí de famílias católicas, onde a gente escuta falar do inferno, das zonas infernais, de Satanás, e é isso. É interessante a gente perceber que muitas das coisas que são descritas lá, parece que as pessoas que ditaram o que acontece no plano espiritual nessas zonas mais sofredoras, elas sabiam, elas tiveram algum tipo de desdobramento mesmo, porque é muito próximo, com a diferença de que quem está no plano espiritual numa zona como essa não vai morrer daquele jeito. Morrer, ninguém morre, mas o que eu quero dizer é que não vai ficar assim para a eternidade. Eu sou mau e ignorante hoje. É o meu retrato de hoje. Mas eu vou melhorar. Todas aquelas pessoas que estão nessas ondas de sofrimento tão intenso, elas vão um dia se tornar espíritos de ordem crística, assim como Jesus. E a gente pensando assim, parece tão distante. Como é que uma pessoa tão malévola, tão maquiavélica, pode chegar lá? Vai chegar. Pode demorar mais, demorar menos, mas vai chegar, né? O que depende aí é o nosso livre-arbítrio. Isso serve para nós. Então, entender isso também, que a gente tem um ponto de chegada. Isso é uma fatalidade. Da mesma forma que o corpo vai morrer, o corpo físico vai morrer, a gente um dia vai ser perfeito. Vai acontecer. Agora, quanto tempo vai demorar até eu chegar nessa perfeição relativa? Isso depende só do meu livre-arbítrio, da minha vontade colocada em ação. Então, André Luiz está dando esse presente para a gente, esse livro com um vasto número de informações do que está acontecendo no plano espiritual. O que a gente vai fazer com essas informações? O que cada um de nós vai fazer? Eu, Donodete, Letícia, Catarina, etc. Vai depender da gente.
Então, uma das coisas que a gente vai conversar hoje é o para que que a gente resolveu fazer esse curso? Para que que a gente se envolveu nesse estudo? Porque todo mundo tem o que fazer uma quinta-feira à noite, mesmo que seja dormir, ver televisão, enfim. Mas a gente conscientemente escolheu estar aqui. Outra coisa que a gente vai ver nesse livro é que o amor é a solução. Não adianta a gente tentar intelectualizar e bater de frente. Não. O que vai resolver é sempre o amor. E o outro aspecto é que a mediunidade está aí para todo mundo. Não é privilégio de ninguém. Então, por mais que a gente conheça um monte de gente, ah, não tem vontade de ser espírita porque eu não tenho medo de espírito, eu não quero mexer com esse negócio de mediunidade. E quem disse que ser espírita necessariamente é o único jeito de ter mediunidade? Porque todo mundo tem. Então, no caso dessa senhora, da Margarida, ela está passando por um processo obsessivo tremendo. O espírito fala, ela faz, ela já é um bonequinho na mão, manipulado pelos obsessores. Independente dela ser espírita ou não. Então, o que faz a gente se proteger, se equilibrar, é o quê? É o estudo e o trabalho. É a nossa conduta moral. Essa é a nossa maior defesa. Então, quando a gente acaba se apegando só ao hoje ou agora, às coisas materiais, tem uma chance muito grande da gente tropeçar no futuro. Bom, alguém quer fazer algum comentário? Alguém tem alguma pergunta antes da gente começar a falar do prefácio? Tá bom. Deixa o chat aberto aqui, que aí se alguém quiser falar, pode sair do mute, se alguém quiser falar alguma coisa, tá bom? Então, prefácio, como sempre, nos livros de André Luiz, a gente vê Emmanuel falando, né? Então, nessa historinha aí egípcia do peixinho vermelho, eu quis fazer algumas analogias, né? Primeiro, esse lago com peixe. O que que é isso? É onde a gente vive. É a nossa comunidade, é a nossa família, a nossa cidade. São os valores todos que a gente carregou, né? Essa vida aqui na Terra. Então, a gente traz aí junto com a gente uma cultura que vem de séculos. Do quê? De que o que é importante é o quê? É o dinheiro, é o poder, é a beleza, é o sucesso. Essa miopia que vem passada muitas vezes de pai para filho mesmo. E a gente acaba, muitos de nós, passando a vida inteira simplesmente vivendo atrás dos instintos básicos de sobrevivência, se esquecendo de qual é a razão do para que que eu tô aqui. Existe algo mais? Deixando de fazer aquelas perguntas básicas: da onde eu vim? Para onde eu vou? Quem eu sou? Aí ele continua na historinha. O peixinho vermelho, interessante como ele descreve a leveza dele, a rapidez. Ele sofre, ele não encaixa junto dos outros. E nós, como espíritas, eu acho que a gente muitas vezes não se encaixa também no mundo mais. Porque muitos de nós já não se interessa mais para as festas, as baladas, as noitadas, as bagunças. Existem outras coisas que contentam a gente mais do que o que para 90% da população é o sonho. Então, não só esse peixinho, ele se sente deslocado ali no meio de outros peixes muito mais fortes do que ele, e isso faz com que ele ache tempo para crescer, para estudar, para aprender outras coisas. E eu achei interessante isso da descrição do lago de ladrilho azul, né? Que era o que ele enxergava. Era a única coisa que ele enxergava. Ao mesmo tempo, mostra esse peixinho com uma compaixão tremenda. Ele, na simplicidade dele, ele é o agente de mudança para todos os peixões que estão dentro daquele lago.
E aí fala do rei das guerras enormes. E aí a simbologia que eu vejo é o do poder, né? Dessa organização que é criada, esses valores que são ditados por pessoas que estão aí. É o que fala o Instagram, é o que fala o Facebook, é o que fala a tribo que eu vivo. Mas não é porque 90% da sociedade faz que é certo. A gente vê o peixinho vermelho sozinho, ele não tinha uma peixinha do lado dele, não tinha outro peixinho azul para brincar com ele, não. Ele estava sozinho nessa caminhada. E a gente sabe que Emmanuel, ele faz a comparação de André Luiz, da caminhada de André Luiz até onde ele está agora, como esse mensageiro, esse repórter do plano espiritual. Indo contra o arquétipo todo, né, da realidade. Aí ele chega no oceano. E aí, esse oceano que eu vejo é essa oportunidade de crescimento que a gente tem, intelectual e moral. Porque a gente vê que ele aprende coisas novas em todos os aspectos. Ele aprende que ele precisa se proteger, se resguardar, ele tenta limitar a curiosidade dele, mas ele também aprende que existem vários tipos de peixes, que existem carros, seres humanos, etc. Então, foi isso que André Luiz aprendeu, que ele está tentando falar para a gente. Que muitos de nós ficam achando que é o melhor que existe é o que existe aqui na Terra, e não é. E aí a gente fica procurando a felicidade aqui na Terra e a gente não vai encontrar. Porque ela não está aqui, Jesus já falou. Meu reino não é desse mundo. Ele passa pela grade do escoadouro. Isso eu também achei interessante porque me lembrou da porta estreita, né? Esse esforço da gente fazer uma mudança grande na nossa vida. E normalmente essa mudança grande, ela vem gerada por algum tipo de sofrimento. O sofrimento faz a gente mudar. Outro dia eu escutei que não existem pessoas fortes que não passaram por sofrimentos grandes. E é verdade. Esse esforço, essa porta estreita, se chama reforma íntima. Então eu estou passando pelo meu sofrimento, a minha dificuldade na minha família, no meu trabalho, a dificuldade financeira, seja lá o que for. Esse é o aprendizado que eu preciso ter. Tá bom. Por quê? O que é? Para quê? O que é que eu tenho que desenvolver nesse aprendizado? É resignação, é paciência, é tolerância, é compaixão, é perdão. Só eu vou saber. Porque aquilo que eu tenho que aprender é o sentimento mais difícil para mim. Se eu penso, eu não consigo perdoar, então essa é a minha porta estreita. Então eu tenho dificuldade de aceitar o que Deus está falando para mim. Eu quero mudar o que Deus está falando. E aí eu vou rezar, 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 rezar. Não existe escambo. Porque a gente sabe que a nossa visão hoje é muito pequenininha, é muito estreita. A gente está enxergando o mundo pelo buraco de uma fechadura. Que é exatamente a visão de todos os peixes que estão dentro desse lago. A baleia. A baleia, eu acho que tem um outro símbolo bacana, que é esse aspecto dos perigos que a gente passa, né? Que a gente esbarra, que estão ali no dia a dia junto com a gente, né? Que a gente não se dá conta. Esses perigos que podem ser o quê? O apego à matéria, a impaciência, a luxúria, a maledicência, que às vezes podem engolir a gente. E quando a gente vê, a gente não consegue sair mais. Mentira. No caso dele, ele fez uma coisa interessante. Ele rezou. Ele rezou. Ele, pelo livre-arbítrio dele, ele estava ali, curioso, lá, não estava prestando atenção, entrou na barriga da baleia. Nós, muitas vezes, pela nossa invigilância, a gente entra na barriga da baleia. A gente vê no Evangelho segundo o Espiritismo que 90% das coisas que a gente passa aqui na Terra, os sofrimentos que a gente passa, não são sofrimentos que foram escolhidos no plano espiritual. Não é nosso compromisso. É simplesmente mau uso do nosso livre-arbítrio.
É porque a gente escolheu o caminho errado. Mas aí o que acontece? Ele faz a prece e Deus é Pai. Então, essa misericórdia divina que é usada com o peixinho é usada com a gente também. Porque a gente vai errar. Se Deus quiser, amanhã a gente erra menos do que a gente errou hoje. E hoje a gente está errando menos do que a gente errou ontem. Mas por isso que precisa de vigilância. A gente prestar atenção no que a gente está fazendo. Ele vai no Palácio dos Corais. E aí eu fiquei pensando, né? Isso para mim parece o céu, né? É a colheita das nossas boas escolhas. Então ele fez lá a busca dele, a transformação, ele estudou, ele se esforçou, trabalhou, tal, botou a sua vontade, a ação chegou, conseguiu, colheu, tá lá na vida, uma vida muito melhor do que a que ele tinha. E essa é a mensagem pra gente também. Que quando a gente se esforçar, a gente vai chegar lá também. Eu acho muito interessante o ministro que tá dando a palestra no capítulo 1, ele, Flacos chama, ele falar que tá muito longe de ser anjo, né? Milhares de anos até conseguir ser um anjo. E aí eu fiquei pensando, ele é ministro do nosso lar e tá falando isso. Então, esse Palácio dos Corais para a gente pode ser o nosso lar. Se a gente chegar no nosso lar, a gente já está, yay! Vipi! Feliz. Mas entendendo que ainda falta muita coisa depois disso. Porque tem muito mais coisa para a gente aprender e se aprimorar. Ele a volta, ele resolve voltar. E a gente sabe que ele passou por um monte de perigo, foi um esforço danado. Peixinho pequenininho, fraquinho. Mas ele volta por amor, pensando, eu vou chegar lá, eu vou dar notícia para todo mundo, eu vou falar, olha, pessoal, tem um lugar muito melhor do que esse que vocês estão, não perde tempo aqui. Não perde tempo aqui. Faz a sua dieta moral. Segura a sua língua. Usa melhor o seu tempo. Faz um pouco de esforço, nada um pouco mais. Fez isso achando que todo mundo ia falar, poxa, obrigado, valeu, nossa, peixinho vermelho, como você é nota 10. E o que que ele encontra? Ele encontra os amigos dele fazendo piada dele, não entendendo, não valorizando, achando que ele estava inventando as coisas. Que muitas vezes é o que a gente vive também. A gente tenta falar para as pessoas, olha, a morte não existe. A reencarnação é uma realidade. Então, ó, eu sei que hoje seu casamento tá difícil, mas tenta acertar. Porque se você não acertar dessa vez, da outra vez vai ser pior. Você vai ter que voltar com aquela mesma pessoa. Olha, eu sei que tá difícil. Que você tá passando por esse problema com esse câncer agora. Mas olha, agora é o momento da libertação. Você chegou aqui na carne é porque tá na reta final. E você vai virar a página, não vai ter mais isso. Como é difícil a gente entender isso. Porque na hora que eu tô no momento, eu não quero saber disso. Eu quero ser curada. Eu quero ter uma família perfeita. Se esquecendo que o hoje é a colheita do ontem. E que o hoje a gente está plantando para o amanhã, né? Então, aí ele vai dar o recado para ele, que nem André Luiz deu, que nem o Chico deixou 500 livros com recado para a gente. Se a gente passar a vida inteira lendo, vai ter pelo menos uns 25 anos para a gente terminar o livro dele. Eles estão dando recado, eles estão chamando a gente. Isso é o amor e a misericórdia divina em ação. Cuidando de nós. Por quê? Porque se a gente não se movimentar, a gente vai encontrar essa seca, essa estagnação, que é exatamente esse lugar de sofrimento que esse lugar de sofrimento que eles vão estar visitando, que
Esses espíritos que estão lá por escolha própria. Ninguém está obrigando eles lá, né? Então, a gente tem que entender que a felicidade tem um preço. Qual é? De trabalho, de fazer o bem. A gente precisa trabalhar a nossa dieta moral. O Jess estava com aquele trabalho lindo, que a Daisy, que está aqui, estava liderando, do Perija, que aí ajudando aí na reforma íntima, né? Nessa jornada do autodescobrimento da gente. Porque não é possível a gente se melhorar sem a gente se conhecer. Estudar. A gente sabe que a vida inteira o Chico continuava lendo o Evangelho 15 minutos por dia. Que durante 10 anos, antes do Divaldo fazer a primeira psicografia, ele leu, terminou, começou o Livro dos Espíritos sem parar. E continuou. Então, porque não é porque a gente leu o livro uma vez que a gente fala assim, não, agora eu vou para outro. Não. Será que a gente entendeu? Porque para aqueles que já leram esse livro anos atrás, vai perceber que lendo hoje, o que a gente vai estar enxergando é completamente diferente do que a gente enxergou antes. Porque hoje nós somos pessoas diferentes. Colocar nossa vontade em ação, né? Como eu falei, todo mundo tem a vida corrida. Se a gente não tiver a disciplina de separar um horário para a nossa vida espiritual, a gente não vai encontrar. Não vai sobrar nunca. E as pessoas podem olhar para a gente e pensar: puxa vida, mas para que que você está fazendo isso? Por que que você está gastando tanto tempo? Por que que você não está ficando comigo? A reação dos outros vai aparecer. E aí eu vou te dizer que o que vai modificar essa reação, e eu já escutei muitas vezes pessoas falando: Ana, o que que eu faço para trazer meu marido para o centro? Falei: fala com meu marido para ele vir para o centro. Não adianta eu falar. Porque o que vai fazer o marido da gente ir para o centro é o nosso comportamento. A hora que aqueles que convivem com a gente perceberem que a gente está mais paciente, que a gente não está tão encrenqueira quanto a gente era, que a gente releva mais as coisas, que a gente está aprendendo a perdoar, que a gente silencia em vez de bater a porta. Eles vão pensar: puxa, mas por que que essa pessoa, por que que a Ana mudou? O que que ela está fazendo de diferente? É o nosso exemplo que vai ajudar a fazer essa transformação. E aí, eles vão procurar. A mensagem de André Luiz aqui é muito clara, que fala para a gente da importância da reforma íntima, do agora. Porque essa realidade dessas zonas infernais é real. A gente pode olhar com olhos de incredulidade e achar que tudo é balela, que Chico Xavier teve aí um pesadelo e resolveu descrever tudo que ele viu no pesadelo. Pode. Essa incredulidade foi exatamente o que aconteceu com os peixes. Mas a gente também pode escolher: puxa vida, e aí? Como é que eu estou colaborando com essa zona inferior? Porque a gente sabe que existe uma conexão nas duas direções. E eu posso escutar essas palavras de André Luiz, trazê-las para dentro de mim, para trabalhar a minha transformação. E aí o caminho da minha mudança vai ser aquele que não sabe, para aquele que conhece, para aquele que começa a entender um pouco mais, para aquele que aceita a verdade, porque a hora que eu aceitar, eu paro de brigar com Deus. A hora que eu aceitar, eu vou me comprometer a trabalhar na seara de Jesus. Eu vou parar de olhar para Jesus e para Deus como alguém que trabalha para mim, porque aí eu paro de pedir, a Jesus me cura, a Jesus me dá isso, a Jesus resolve. E eu entendo que está na hora de eu servir, que Jesus é mestre, que Deus é pai. E aí eu me comprometo ao trabalho. Então, a gente refletir sobre esse progresso que a gente pode fazer durante esse livro, né? Lembrando que Emmanuel termina dizendo que cada um segundo as suas obras. Então, por mais que André Luiz ame a gente, por mais que esses espíritos, que o nosso anjo da guarda queira o nosso melhor, está nas nossas mãos.
porque o livre-arbítrio, a escolha é individual, né? E para encerrar, não sei por que aqui tá falando que meu sharing tá posto. Vocês estão conseguindo ver minha tela? Ou para refletir? Não? Não. Vou tentar de novo. Peraí. Consegue? A gente sempre Estamos encerra a aula tudo. com três pensamentos, né? É como se eu desse a lição de casa para vocês. Alguns de vocês tiram foto, escrevem, porque é a reflexão da semana, né? Então, a reflexão dessa semana é: qual é o meu objetivo? Para que que eu estou fazendo isso? Por que que eu estou aqui em vez de estar com meu filho, com meu marido? Por que que eu estou aqui em vez de estar dormindo, tomando banho? A outra coisa é: como seria o meu retrato sem retoque no plano espiritual? Porque a gente sabe, e a gente vê nesse livro, que eu posso estar aí com um cabelo lindo, mas os espíritos estão me vendo como uma bruxa, porque eles estão me vendo como eu sou e não como eu estou. Então, qual é o meu retrato espiritual hoje? O que que eu preciso acertar? E se eu encontrasse com o André Luiz? Porque provavelmente a gente já encontrou ou vai encontrar. Eu tenho certeza. Porque à medida que a gente trabalha junto com ele, estuda junto com ele, a gente faz parte da equipe de André Luiz. Se eu fosse encontrar com o André Luiz hoje, o que que eu ia falar para ele? Para a gente lembrar de falar isso antes de dormir. Bom, era isso que eu tinha para falar para vocês. E aí, agora eu vou abrir então para as nossas perguntinhas. A gente tem alguns minutinhos ainda. Quem quer fazer pergunta? Comentar alguma coisa? Ninguém quer falar nada? Posso falar um pouco, Ana? Ele É, quer. acho que primeiro, assim, como eu falei para você antes, acho que esse capítulo, apesar de ter tanta informação, pelo menos é mais fácil de digerir do que os outros capítulos, né? E eu gosto muito da história que ele contou do peixinho, porque ele, como você falou, eu acho que tem, você pode ampliar para diversas diferentes interpretações, né? E uma coisa que eu me lembrei muito foi da trajetória que a gente estava vivendo, com o peixinho falando tudo para a gente. Quem não passar pelas provações tem que passar, quem não passar pela reforma íntima, né, provavelmente o lago, a terra vai secar e a terra está mudando para o mundo de regeneração. Então, esses peixinhos não vão ir para o coral. Na verdade, eu vi o coral como a terra no momento de regeneração e não de expiação. Como está hoje, né? Então, assim, é muito, assim, uma simples, não sei se falar anedota, mas a simples história tem diversas interpretações e eu acho que cada vez que a gente lê, a gente pode, dependendo, como você disse bem, também dependendo do momento que a gente está, a gente interpreta de um jeito diferente, né? Então, assim, é muito, eu achei muito bacana, assim, e como você falou também, e que às vezes é difícil entrar, a gente acaba entrando na rotina do dia a dia. Enquanto é importante se dedicar, né, a perder um pouco de escama, a você comer menos as larvas, né, tipo, aproveitar o que o mundo tem para aproveitar, que é bom, né, quando você fala, tipo, televisão é bom, tipo, sair para jogar bola é bom, sair com os amigos para conversar, tudo é muito bom, a vida é boa, né, mas você tem que ter um senso de responsabilidade. E para poder se dedicar, como se diz, uma organização para saber, por que que eu estou aqui, né? Por que eu não estou aqui assistindo televisão? Por que que eu não estou jogando ping-pong? É porque eu quero estudar, porque eu quero trabalhar minha reforma íntima, porque eu tenho um objetivo claro e real por trás de tudo isso, para com que eu possa melhorar como espírito. Então, porque é muito fácil se desviar, né? Como eu acho que é até o exemplo da baleia, quando ele estava um pouco deslumbrado com algumas coisas, quem sabe por causa disso que ele caiu onde ele caiu. Então, assim, é muito fácil escorregar, né? E sendo espírita, não sendo espírita, tipo, não, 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 uma coisa,
ser espírita não blinda você, acho até o contrário, não blinda você não escorregar, você pode escorregar. As bananas estão aí, as cascas de banana estão muito soltas, por então, assim, é, que a gente sempre fala, é você é vigiar, né? Vigiar e orar. Você está vigiando, você está sempre se perguntando, ah, será que eu não posso investir esse tempo para fazer alguma coisa, né? Então, eu acho que é mais ou menos por aí. É, e às vezes essa distração vem coisas diferentes, né? Então, pode ser a chegada de um filho, pode ser a mudança de um emprego, pode ser uma promoção, pode ser uma doença, pode ser uma coisa boa, uma coisa ruim. E a gente sabe que os nossos obsessores, eles usam estratégias que variam, eles vão usar aquilo que mexe com a nossa verdade, com aquilo que a gente é. Né? Então, dependendo da minha ambição, eles podem estimular isso, por exemplo, né? Mais algum comentário antes da gente encerrar? Queria falar que eu achei o peixinho extremamente corajoso, porque ele estava lá todo mirradinho, mal nutrido, e mesmo assim, ele não confortável dentro daquilo que ele tinha, que era muito pouco para ele, ele saiu para descobrir mais, né? Aí eu fiquei pensando, Gisele, será que você sairia do seu conforto, né, para descobrir mais, para ir além, se tivesse tudo ali do bom e do melhor para você? Não sei, mas eu achei o peixinho bem corajoso. Eu acho, só ia falar uma coisa rapidinha, eu acho que uma outra palavra que eu pensei quando eu vi, além de coragem mesmo, foi empatia, né? Porque eu acho que ele se solidarizou um pouco com o que os outros não sabiam que não sabiam, né? Então é um pouco isso, se colocar no lugar do outro, assim, de eu não sei o que eu não sei, mas se tem alguém para me abrir os olhos um pouquinho, ele quis ser esse, como a Ana chamou, de agente de mudança, né? Então, eu pensei muito em empatia, assim, achei bem interessante. Porque ninguém contou para ele também, né? Ninguém contou a É, ninguém peixinho, voltou para vamos ali que falar. tem um coral. Não, ele foi para o que ele, como você disse bem, desbravador, né? Odete queria falar alguma coisa, mas estava sem microfone. É verdade, depois que eu notei. Não, pois é, né? Mas graças a esse. Como diz a Gisele aí, que ele estava meio fraquinho, meio magrinho, graças a isso ele passou pela grade. Embora ele deixou umas escamas lá, mas ele conseguiu. E os outros peixes, que eram glutões e acho que gulosos, que ficavam gordinhos, eles não passavam pela grade, né? Então, a porta estreita, aquilo que é apertado, e aquele que é mais elegante, né? Talvez ele não fosse comilão, porque ele mantinha uma certa dieta, justamente essa curiosidade, né? Ele era curioso, além de corajoso de ultrapassar a grade, ele tinha essa curiosidade dentro dele, né? Ele tinha vontade de conhecer coisas novas. É como aquele tema que eu falei, de contemplar mais longe. Eu lembrei do contemplar mais longe, né? Porque ele tinha uma visão de além daquele lago, né? E ele, dentro dessa fraqueza dele, dessa elegância física, ele conseguiu passar pelos buraquinhos ali e curioso, né? Ele pesquisou algum cantinho aonde desse uma brecha para ele passar e ele achou. Então ele foi persistente, né? Usou da perseverança também, né? A coragem, a ousadia, esse olhar lá na frente, essa visão lá na frente que ele teve, né? Isso mexeu comigo, né? A gente, porque quando a gente não tem essa vontade de ir para frente, a gente fica acomodado ali, né? Ou a gente se Achando que machuca, né? Tem coisas que a gente acha, não, mas eu estou fazendo tudo certo, por que que eu estou sofrendo, né?
Porque se eu estou fazendo certo, não tinha mais que sofrer. Eu já estou querendo acertar. Ele sofreu, mas ele acho que não devia, que passando pela essa estreiteza, né, ele ia encontrar coisa melhor. E quando a gente sofre, tira a lição do sofrimento, né? Eu queria comentar uma coisa. Além da beleza poética do texto, que essa historinha mexe com o coração, mexe. Fala direto a nossa sensibilidade. Mas nas entrelinhas, a gente percebe uma coisa maior, que é constatar a misericórdia divina, que vejam, é uma lenda antiga, coisa de milênios. Então, a misericórdia divina já estava lançando lições, sinalizando a verdade para a gente ir aprendendo, para a gente poder crescer. Lembrando que os egípcios já eram capelinos também, né? Então eles deviam saber que eles tinham saído do coral lá e estavam lá. Ao longo do tempo, a presença de Deus sempre constante, nos amparando e nos guiando. Isso é bom demais. Para mim, Ana, sabe o que me remeteu? Quando eu li sobre o peixinho, sobre os trabalhadores da última hora. Porque essa inquietação dentro do peixinho não era ao acaso. Quantas vezes nós já fomos chamados à vinha e nós não fomos, né? Então, não é que ele não... A gente tem essa noção dentro da gente que existe algo mais lá fora, que tem a vinha para se trabalhar. O que falta é justamente o que o peixinho teve, a iniciativa, né? Sair do ócio. É o primeiro passo de ir. E a parte da baleia me traz só apenas o que Miguel falou, o vigiar, acho que é Miguel, né? O vigiai, que mesmo diante do trabalho, não quer dizer que não, porque a gente começou o trabalho, porque a gente começou a trabalhar na vinha, a gente já está salvo, a gente já está num bom lugar, vamos dizer, por ser espírita. Mas que a necessidade da vigília é constante. Eu acho que pior ainda, acho que depois que você desperta, você... Já que esse livro é falando sobre subjugação, sobre obsessão, uma vez que o despertar acontece, você vira muito mais foco de quem não quer que você, né, progrida. É verdade. Coisa que eu só pensei aqui, Ana, quando a gente estava comentando sobre empatia, que é uma grande qualidade, né? Além da empatia, uma coisa que me chamou a atenção e eu pensei agora é a habilidade de perdoar. Porque assim, ele teve empatia, mas ele também, tipo, ele foi, passou os peixinhos, os outros peixes, né, fizeram muita coisa com ele, né, tipo, e ele em momento algum, ele se sentiu superior, ele disse, ah, não, então que eu tô aqui, deixa eles lá, não, né, tipo, ele apagou qualquer reminiscência de mau pensamento, se ele por acaso tivesse, ou de, ah, não, aquela pessoa, aquele peixinho fez aquilo comigo, fez-me mal. Não, ele humildemente foi lá, aí teve empatia, mas eu acho que o perdão também é outro ensinamento grande que está aí. Assim, quanto mais informação você tem, não ficar para você passar, né? Tipo, por mais mal que alguém tenha feito para você. É estender a mão, né? De verdade. É isso. Mais alguém antes da gente encerrar? Letícia não quer falar o que sentiu? Eu identifiquei assim, a curiosidade, eu identifiquei um pouco com ele assim, em vários aspectos, né? Nessa caminhada, a nossa caminhada, que eu acho que a gente é peixinho, só de estar aqui, né? Morando onde a gente está morando. Uhum. Pensei muito na encarnado, desencarnado, né, no outro lado. Eu em diferentes momentos eu tive várias interpretações de onde poderia ser o mar, né? Ah, para onde ele foi. Em que dimensão? E a gente vive tanto, assim, né? A gente está vivendo isso tudo, assim, a nossa reforma íntima, o nosso processo, né? Que a gente está vivendo um pouco o que esse peixinho viveu, né? A gente está... Eu saí do meu lago quando... Comecei a estudar aqui, me desafiando com tanta coisa, mudando mesmo, né?
o velho eu, né? Então, acho que é esse caminho. Me identifiquei muito, assim, a nossa história, como todos nós aqui, né? Nessa jornada aí de descobrir, acho que descobri um mundo novo, tanto aqui nos Estados Unidos, descobri o mundo novo, o mundo espiritual. Muito bom. E Aline, o que você gostou mais? Ah, eu acho que o fato dele sair da zona de conforto dele. Uhum. Ter coragem de desbravar outras coisas que pode ser... Essa é importante. É, pra gente pode, sei lá, desde uma coisa simples até um ato bem gigante, mas acho que o fato de você sair dessa zona de conforto, dele ouvir o que ele sentia, de que ele achava que era mais do que aquilo e em busca disso. Muito bom. É, eu acho bom que todos participem, que todos contem o que gostaram mais, o que foi que mexeu mais, porque é um recurso pedagógico, didático, do nosso aprendizado. A gente registra de uma forma mais intensa a lição que nos está sendo trazida. Cada um entra numa faixa, numa sintonia, mas essa troca de impressões enriquece o nosso estudo. E como a Ana falou no começo, a gente não pode trabalhar na linear, só na leitura simples, só no superficial. Não, nós temos que aproveitar esse momento. Estamos sendo assessorados pelo plano espiritual, pelos benfeitores, amigos que trabalham na equipe de André Luiz, para ampliar os nossos horizontes. A nossa sensibilidade agora está aumentada. Então, por favor, procurem sentir e contem para nós tudo de bonito que sentiram, tá bom? E eu sei que o tempo aqui é muito curto, né? A gente já estourou aí 15 minutos no nosso tempo. É, sim, então, para quem não puder, quando a gente estiver aí seguindo o horário certo, pode colocar no WhatsApp. Então, se sentiu, hora que leu, coloca no WhatsApp. Ou mesmo que a gente tenha que encerrar no horário, né? Porque todo mundo aqui tem seus compromissos depois. Muitos de nós jantamos depois disso aqui, né? E tem a família esperando. Então, a gente... É, colocar no grupinho para poder fazer essa troca de ideias, tá bom? É, não precisa nem ser comentário longo, uma coisa bem objetiva, bem direta, né? Já enriquece. Bom, então vamos encerrar por hoje, agradecendo a equipe de André Luiz, que nos inspira, que nos guia, que nos dá a mão aí nesse nosso trabalho como trabalhadores de última hora, como a Deise falou. Nós estamos tendo aí esse bônus de ajuda do plano espiritual, nos lembrando, nos relembrando aí dos nossos compromissos assumidos no passado, mas principalmente os nossos compromissos assumidos no plano espiritual para essa encarnação. Que Jesus abençoe esse grupo. Que Jesus abençoe o grupo do Chico Xavier, para que nós todos tenhamos disciplina, assiduidade, vontade para trabalhar na seara de Jesus. Graças a Deus. Obrigada. Graças a Deus. Boa noite, pessoal. Boa noite a todos. Boa noite, fiquem com Deus.